fala: Senhor, abre meus olhos! O Senhor é comigo! Quem faz isso? Levantou uma mão! Deus é fiel, Jesus! Que lindo! Tá vendo? Tá bem, né? Tá bem. Então não pode.
sei quem. Você acha que você vai conseguir entrar sozinho assim, de mal em mal? Você acha que você vai subir pro céu sem orar? Não. Sem ler a Bíblia? Não. Sem obedecer a palavra de Deus, o que diz a Bíblia? Sem obedecer aos seus pais, aos tios, ao pastor da igreja, às tias que ministram aqui na frente, que estão aqui ensaiando com vocês? Porque, ó, muitas das vezes as tias estão aqui e falam: não faz isso, não faz isso, não briga. E aí? Tá brigando, tá brigando. Se preparando, vamos se preparar. Se você não estava se preparando,